E aí galera, beleza? Aqui é o Henrique de volta com mais um vídeo, dessa vez com um gameplay comentado de Valiant Hearts, The Great War. Bom galera, vamos lá então. Esse jogo aqui é muito foda, cara. Eu descobri ele há pouco tempo atrás, nem sei como, mas consegui descobrir essa beleza. E cara, esse jogo é muito bom mesmo. Eu vou aqui selecionar um capítulo. Pra gente ir um capítulo mais assim interessante, ó. Vou selecionar aqui, vamos ver o capítulo 2. Capítulo 2 não, vamos no capítulo 1 então. Aqui eu vou escolher aqui um lugar bem bacana pra gente ir, né? Deixa eu ver aqui, cara. Deixa eu ver. Vou ir aqui no final. Esse vídeo pode conter spoilers aí, tá? Então, qualquer coisa aí que vocês não queiram ver, é só pular ou pausar. Beleza? Então vamos lá, galera. É um jogo de plataforma da Ubisoft. E ele é ambientado, ele se passa, né, na Primeira Guerra Mundial. Mas ele não é que nem o jogo normal que existe aí no mercado, né? Ele não é que nem Call of Duty, jogo de guerra assim, entendeu? Ele não se passa você sendo um soldado, matando todo mundo, pega uma arma, metralha todo mundo, mata. Não, ele se passa na visão humana da guerra, né? O sofrimento do pessoal que tava ali na guerra, né, cara? Não tinha o que fazer, era obrigado a conviver com isso todos os dias. Então, é assim que o jogo se passa. Então, por causa disso, cara, desse drama humano, o jogo ficou muito foda. O jogo é meio cartoonizado, tá? Vocês podem perceber aqui, ó. O jogo é todo cartoonizado. Isso também deixou o jogo muito foda, cara. Ficou tipo The Walking Dead, né? O jogo do The Walking Dead mesmo é tipo cartoonizado também. E jogos assim, cara, faz muito sucesso e é muito foda mesmo. Então vamos lá, galera. Não tem mais nada para falar do jogo. É só que ele foi lançado para PC, Xbox 360, Xbox One, PS3 e PS4. Pra vocês terem uma ideia de como o jogo é foda. O jogo também, ele no próprio jogo, ele conta com relatos reais de soldados, né, que fizeram. Deixa eu ver aqui. Aqui é o diário do nosso personagem. A gente conta com vários personagens controláveis, né? Tem esse gordinho, acho que é Remy o nome dele. Deixa eu ver aqui, ó. O nome dele eu não lembro muito bem. Tô meio ruim de cabeça. Não mostra. Mas tem esse personagem, esse gordinho. Tem o outro soldado lá, que ele caiu lá embaixo, que a gente tava controlando no começo do vídeo. Tem uma mulherzinha que é médica. E tem o dog ali, né? O cachorro. A gente também controla o cachorro em partes, né? A gente não vai ficar na câmera do cachorro, nada. A gente dá os comandos pro cachorro, né? E ele faz o resto aí. O jogo é cheio de enigmas, galera. Cheio de enigmas, assim que eu digo. É, pra você resolver, tem várias partes, né? Que você tem que resolver os problemas do jogo. Tipo essa parte aqui mesmo. Eu escolhi essa parte aqui, que é uma das partes mais interessantes. Aqui agora mesmo, eu vou mandar o cachorro ali pegar o carinha que tá ali. Se eu for ali, tem essa fumaça verde. E ela é tóxica. Eu vou ali, eu morro. Então eu tenho que controlar o cachorro. Mandar ele lá. Tá vendo? Ele vai lá, pega pra mim, né? Que ele é baixinho, passa de boa. E eu pego aqui a estaca que consegue mover a alavanca lá em cima, certo? Vamos lá então, galera. É cheio desses desafios, cara. Isso aqui que torna o jogo mais legal. Tem alguns desafios que chega a ser fácil, outros mais difícil. E assim vai indo, né? Deixa eu aqui, ó. Aqui mesmo. Eu vou fazer isso aqui. Primeiro a gente tem que abaixar o esqueminha aqui. Depois a gente desce e manda o cachorro lá embaixo, ó. A gente vem aqui ver se acha alguma coisa. Aí vem com o dog aqui e manda o dog ali em cima da plataforma, certo? Aí a gente volta e gira ali a manivela de novo. E assim a gente vai indo até conseguir tirar o cara lá de cima. Ó. Não, aqui eu já fiz caca. Já fiz caca. Ah, já fiz caca aqui. Eu lembro que. Deixa eu chamar o Bud. Bud? Aí, Bud. Essa estaca tem que ficar com o Bud, não pode ficar comigo, né? Se ficar comigo, eu não consigo tirar o cara lá de cima, porque eu não consigo subir lá em cima. Só o Bud que consegue subir. O Bud é o cachorro, tá? É o dog. Ó, agora ele vai lá em cima. Aí ele vai dar a alavanca pro maluco, ó. Aí, certo? Aí, ó. Aí agora. Deixa eu ver. Aí agora o Bud vai rodar a alavanca, porque ele é um cachorro muito esperto. Aí, e desceu o Manolo lá de cima, né? Um desafio a gente já fez. Vamos falar pro Bud puxar a gente agora.
Que o Bud também é um menino esperto. Olha só, cara. A gente pode fazer várias dessas coisas, desses desafios, salvar essas pessoas, né? Ou senão a gente já pode ir direto pra história principal. Isso aqui é tipo... faz parte da história principal, né? Mas não é tão assim, não. A gente não precisa salvar todo mundo aqui, fazer tudo esse escambada toda. Pra prosseguir na história. Eu mesmo, né, quando eu fiz essa parte aqui a primeira vez, eu só salvei algumas dessas pessoas que estavam aqui presas nesse lugar. E depois prossegui a história, né? Consegui o que eu tinha que fazer lá. Tirar lá um bagulhão lá, ajudar, pegar a pessoal e ajudar eu. E eu consegui fazer isso. Foi simples. Agora o Bud veio com a gente de novo. Agora vamos então ajudar o resto do pessoal aqui, galera. Aqui dentro dessa casa vai ter uma menina toda destruída, ó. A gente vem aqui. Ó, o Bud apareceu. Aí a gente tem essa pazinha de comida que a gente foi... a gente foi feito prisioneiro de guerra em um campo de concentração. Mas o lugar foi bombardeado, né? E só a gente sobreviveu. E a gente era cozinheiro lá e nós ficamos com essa pazinha aí. Aí, ó. Vocês viram? Vocês têm que usar raciocínio. Eu gosto de jogo assim, cara. É jogo inteligente, certo? Não é só você ir avançando e vai passando, né? Isso aqui não. Isso aqui você vai montando os lugares, vai pegando tudo, ó. Aí aqui agora a gente tem que pegar aqui o alicate. Vê, Bud. Agora a gente sobe. E lá em cima, se eu não me engano, vai ter um cara ali, ó, no fogo, quase morrendo. Aí o que que a gente tem, que a gente fez, né? A gente foi, pegou o alicate, veio pra cá. E agora a gente consegue cortar a corda que segura o cara ali e ele vai se soltar. É legal esse jogo, cara. Eu curti pra caramba. Fazia tempo que eu não me interessava, assim, bastante por um jogo. Olha lá, ó. Olha lá, cara. O jogo é simplesmente foda, esse jogo, cara. Eu recomendo vocês baixarem. Se possível, eu vou estar deixando o download dele na descrição do vídeo, tá? Então, se vocês, algum de vocês quiser se interessar sobre o jogo e quiser provar, né? Ver como é o jogo, é só falar aí pra mim que vai estar aí na descrição do vídeo, certo? Então, aqui agora o que a gente vai fazer? A gente vai pegar os caras pra eles ajudar a levantar esse bagulho aqui, ó. Olha lá, ó. Viram? A gente ajuda o pessoal e eles fazem o negócio. Tem um cara ali, tem um moleque ali dentro preso, que eu não sei como tira ele. Eu já tentei, mas não consegui, cara. Aí vocês viram, eu ajudei todos esses caras que tá me ajudando a empurrar esse blocão aqui, ó. Esse blocão aqui. Todo mundo tinha que, eu tinha que ajudar a maioria deles, né, pra eles virem aqui e depois me ajudar a empurrar, ó. Senão sozinho eu não ia conseguir. Só ia tá eu e esse velho aí tentando, mas não ia nem tirar do lugar. Aí, certo? Descemos e agora a gente prossegue na história. Ficou aí da coisa lá pra trás, né? Ficou aquele molequinho preso lá com o pai dele, mas eu não sei como soltar ele. Então, ele tem que ficar lá, cara. Simplesmente, eu ainda não consegui pensar muito bem. Ó, o Bud saiu correndo, como sempre, né? Sai na frente. Vou mostrar aqui pra vocês os relatos, ó. Fatos... aqui, ó, objetos. Os fatos, ó. Tem fatos aqui até que aparece coisa do Brasil, galera. Pra vocês terem uma ideia. Que é bem interessante pra caramba. Aqui tem a história dessa catedral de Reims, ó. Que ela foi incendiada em 1914, né? Aí a gente vai aí, ó. Aqui a gente pega os negócios, a parede babiar. E aí a gente vai descobrindo, galera. Tem bastante coisa mesmo. Aqui agora vai ter um boss, né? Um chefão. É bem engraçado também o jeito de matar o chefão, vou falar pra vocês, ó. Olha o Bud ali em cima já. A gente vai precisar da ajuda do Bud e a gente tem que ser rápido aqui, galera. Porque essa parte precisa ser rápido, ó. O alemão ali, ó. Olha lá, ó. Faz isso com o Bud. A gente só vai tocando esses piano aqui, ó. E vai mexendo em tudo. Olha lá, ó. Você vai só tocando os pianos e com o vento do piano ele vai mexendo, né, o negócio. Aí, ó, mais uma vez.
Ah, fugiu, né, safado? Agora a gente controla o segundo personagem, né? Tem três personagens até agora que eu já desbloqueei. Não sei se tem mais, né? Ainda não zerei o jogo, não tive a oportunidade ainda. Tô tentando, mas ainda não consegui. É por falta de tempo mesmo. Essa parte aqui também é bem fácil. Ele vai atacar umas dessas dinamite aí, ó. Algumas delas vai falhar. Aí você pega. Eita, pega grandão. Você pega e ataca na turbina, certo? Aí ela vai explodir uma das turbinas e depois você faz isso novamente. Aí, ó. Ai, morri. Tem que ficar esperto por causa disso. Ele fica atacando granada sem parar. Então é bem chato isso. Mas é só você ficar olhando ali onde as granadas vai cair, ó. Se você não ficar grudado na granada, você não morre. Se você ficar alguns centímetros da distância da granada, você já passa. Ó. Ele vai ficar atacando ali. Mas ataca mais aí, filho. Só esperar ele ficar atacando, ó. Eita porra. Cadê? Aqui, ó. Beleza. O motor ali já tá à mostra. Aí a gente vai atacar em cima da turbina. A última granada, né? A última dinamite aí, ó. Aqui. Pega ela rapidão. E paf. Joga. Já era. Ué, cara. Ai, bugou, mano. Que bosta, cara. Aí, eu ataquei de novo em cima. Acho que agora vai, ó. Ah, agora foi, mano. Falei, ué, cara. Ah, aquele maluquinho ali de laranja também é um personagem. Eu acho que a gente controla ele mais pra frente. Então é quatro personagens. Esse aí, ó, que tá pilotando essa geringonça aí, que eu esqueci o nome, que aqui no jogo já falou também o nome disso, até quando foi inventado e tudo. Aí tá a enfermeira também que nós controla. Ali é o pai dela. E é isso aí, galera. Completamos aqui mais um capítulo. Aí, agora vamos pro capítulo 2. Só que eu não vou continuar o capítulo 2, né? Porque seria muito spoiler pra vocês. E o vídeo sairia grande demais, né? Depois pra renderizar fica foda. Mas vale a pena. Bom, galera. Então, esse foi o gameplay de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe aquele seu like, seu favorito. Se inscreva-se no canal se você não é inscrito ainda. É, qualquer dúvida, qualquer sugestão, pode comentar, deixa aí nos comentários que eu vou estar lendo e respondendo assim que possível. Mas é isso aí, galera. Esse foi o jogo, muito bacana mesmo. Recomendo, tá? Esse jogo aqui eu recomendo pra vocês, que o jogo é simplesmente épico, foda. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui e até a próxima. Vou indo nessa. Falou, abraço, fui, tchau.